Nesse bloco, a gente vai conversar com a nossa equipe em Teoflotone, porque tem convidado especial na sucursal TV Leste. Aí sim, hein? Me conta sobre isso, Fantoni. Muito bem, Nicomedes. Boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Eu conheço o cantor, compositor, apresentador Saulo Laranjeira. Agora, palestrante Saulo Laranjeira, estou tendo a grata satisfação de conhecer o Saulo, que retorna a Teoflotone. Saulo, boa tarde, obrigado por nos atender. Como é que é essa questão da palestra, o Saulo palestrante? É uma prosa, é um bate-papo, coisa que eu tenho feito muito naturalmente. E eu tenho uma trajetória na cultura mineira intensa à frente do projeto Programa Arrumação, que está comemorando agora 35 anos. Tivemos a oportunidade de ter um grande público no Palácio das Artes, prestigiando essa história bonita de um programa que mostra a diversidade da nossa cultura mineira e tudo mais. Então, uma prosa que eu já tive a oportunidade de fazer em outras épocas com o próprio Sebrae. Então, uma alegria. Vamos também a algumas reflexões a respeito da importância de a gente manter viva na nossa alma a nossa cultura de raiz. Isso é muito importante para equilibrar as nossas emoções, a gente ter melhor qualidade de vida. Então, é importante falar da nossa cultura mineira, principalmente da cultura popular. E, nesta oportunidade, eu procuro fazer um clima de bom humor com os meus personagens, né? Principalmente os regionais, a da Silva Pereira, a Véa Messina, o deputado não está presente nessa palestra, não. São meus personagens regionais, que levam a reflexões, são poemas também que eu declamo e tal. É um show palestra, digamos assim. Eu aguardo vocês lá, vai ser muito divertido, espero que seja bacana para todos nós. É uma oportunidade, porque você é da região, você tem esse carisma, você tem o jeito do povo do Nordeste Mineiro para poder falar sobre, nesse momento de recuperação, até social, pós-pandemia, as pessoas precisam melhorar a autoestima. E, inclusive, o sotaque mineiro foi considerado um dos mais destacados do mundo. É verdade. A cultura mineira é muito carismática e uma referência para outras culturas também, como é a do Sul, como é a do Nordeste e tal. O mineiro tem a sua peculiaridade muito, muito intensa. E falar de Minas Gerais é falar de maravilhas, né? Das nossas paisagens, da nossa cultura genuína, da nossa essência, do nosso jeito de ser, da nossa verdade, da nossa culinária, não é? Então, é muito prazeroso falar de Minas Gerais. Eu, como mineiro, me sinto sempre muito emocionado. Daqui a pouco a sua palestra. Legal, vai ser bom. Okay. Agradecer ao Saulo por nos atender. Bom, Nicomedes. Você ficou impressionado com o negócio da palestra, né? É. Eu fico impressionado. Tá bom, Fantoni. Então apareça lá para a gente prosear juntos, tá bom? Mas é questão de ir lá. Tá bom. Aguardamos vocês lá. Bom, Nicomedes, está feito o convite, Saulo Laranjeira, hoje em Teoflotone, para uma palestra inédita. Esse lado eu faço questão de conhecer. Nicomedes, é com você. Vai lá representar a gente, Fantoni. Se fosse numa data que eu estivesse por aí, seria um prazer ouvir essa figura que é... Esse é da prateleira de cima do humor do mundo, né? Do Brasil, não. Eu sou fã do personagem Kelé que ele faz. Já viu, Lamonê? O metaleiro, hein? É, o João Plenário também é bruto, né? É bruto demais.